Olá, crianças! Aula de história desta semana, Brasil republicano. Nós temos aqui na página 77 uma figura que mostra, né, que representa o momento da proclamação da República numa praça na cidade do Rio de Janeiro, no dia 15 de novembro de 1889. Vocês percebem nesta figura, nessa imagem, aqui aparecem muitos militares, né, assim com suas fardas, e não aparece a figura do povo. Quer dizer, o povo não participou daquele momento da nossa história. Então, o Brasil era governado até essa data por Dom Pedro II, o nosso imperador. O Brasil, então, tinha um regime monárquico, né? Se ele morresse, quem assumiria o cargo seria sua filha, a princesa Isabel. Mas isso não acontece. E eu vou explicar por quê, né, que acontece a proclamação da República. O Brasil era o único país na América do Sul, na América, né, que tinha esse regime político monárquico. Os outros países todos se libertaram, né, da Espanha, por exemplo, os Estados Unidos se libertaram da Inglaterra e já adquiriram o governo republicano, assumiram o governo republicano. Aqui não, né? Nós fomos independentes e quem passa a governar foi Dom Pedro I, depois Dom Pedro II. Mas com a proclamação, com a abolição da escravatura em 1888, os barões de café e os estancieiros do Rio Grande do Sul, estancieiros porque eram dono das estâncias, que são as grandes fazendas de criação de gado lá do Rio Grande do Sul. Então, estancieiros e os barões de café ficaram muito descontentes por terem perdido a mão de obra escrava. Assim como eles também, os militares estavam muito descontentes com o governo imperial. Havia anos que eles não recebiam aumento de salário, eles estavam muito descontentes por terem sido obrigados a participar da Guerra do Paraguai e também porque eles não podiam opinar, eles não podiam participar das decisões do governo. Então, fazendeiros e militares começam a apoiar as ideias republicanas. E no dia 15 de novembro de 1889, o Marechal, que é o cargo mais alto, né, do exército naquela época, Marechal Deodoro da Fonseca, foi escolhido para declarar que o Brasil passava a partir desta data a ser uma república. Isto é, ele vai ser governado por um presidente auxiliado pelos senadores e pelos deputados. As províncias deixarão de ter esse nome, elas irão se chamar estados, governados pelos seus governadores escolhidos pelo povo. Há de se fazer uma nova constituição, a Constituição Republicana, com as leis, né? As leis a serem obedecidas daí por diante, onde vão se estabelecer os poderes legislativos, executivos, judiciário e outras, os direitos dos cidadãos e as obrigações também. E aparecerá então uma nova bandeira, diferente daquela do Império que eu mostrei para vocês, onde tinha o ramo de café e de fumo. Ela é substituída pela bandeira que nós temos hoje com a faixa, né? Ordem e Progresso. E as estrelinhas lá representando os estados brasileiros. Então, nós vamos entender na página 80 que há uma crítica aqui, uma charge. Eu já expliquei para vocês o que é charge, que representa o momento do início da nossa república no Brasil. Então, aqui nós temos a república, é a mulher, ela está ali segurando a urna. E ali está um político levando o povo, né? Levando o eleitor pelo cabresto, como se a pessoa fosse um burro, né? Aquela pessoa que é levada pelo cabresto, que só pode ver o que acontece na frente dela, não pode olhar pelos lados, ela não tem poder de decisão, ela não tem poder de escolha.
Então, o que acontecia naquela época do início da nossa república? Os coronéis, que eram os ricos proprietários de fazendas, dominavam o povo. A maioria da população brasileira vivia na área rural e era analfabeta. Então, de acordo com a nova Constituição, quem podia votar seriam apenas os homens alfabetizados e maiores de 21 anos. Então, pouca parcela da população podia votar. E aqui, esse voto de cabresto, como era chamado, é explicado da seguinte forma. O dono da fazenda, os homens ricos, prestavam favores para a população, para as pessoas pobres. Então, eles davam remédios, ofereciam empregos, eles davam alimentos, mas em troca disso, a pessoa precisava votar naquele nome que o fazendeiro tinha escolhido, né? Que era a pessoa que ele sabia que ele ia poder manipular para obter, né, os seus favores do governo. Então, essas eleições eram totalmente fraudulentas, né? A pessoa ia lá, tinha que mostrar o nome de quem ela estava votando, era aberto, portanto, o voto. Ele era colocado numa urna e muitas vezes até acontecia de quando iam fazer a contagem dos votos, tinha muito mais votos do que pessoas que votaram. Então, era tudo aceito. E ali eram colocados nos postos do governo as pessoas a quem os fazendeiros, os coronéis tinham escolhido. Então, nós temos aqui na nossa página seguinte, na página 82, tá? Vai falar sobre o Brasil no início da República, ele vai falar sobre a chegada dos imigrantes. Então, aqui uma foto do Museu dos Imigrantes, que no momento está fechado, né? O lugar onde a gente pode ir lá ver a origem dos nome dos navios dos nossos ancestrais, se eles vieram, né, da Europa. Então, no início da nossa República, como houve a abolição da escravatura, foi necessário que viessem outro tipo de mão de obra para trabalhar nas fazendas. E aí então foram trazidos os imigrantes para cá com a promessa de que aqui eles teriam um emprego fácil, vida melhor. Estavam passando por dificuldades na Europa e na Ásia, né? Dificuldades econômicas, então aceitaram vir para o Brasil para trabalhar nas fazendas. Então esses imigrantes vieram principalmente da Itália, da Espanha, de Portugal, da Alemanha e do Japão. Mas a vida deles não foi aquela maravilha, não, né? Eles também a passaram muitas vezes a ser tratados como escravos nas fazendas para onde eles iam trabalhar. Eles ficavam envolvidos em dívidas, porque eles tinham que comprar na fazenda tudo o que eles necessitavam. E ali, então, eles acabavam se revoltando, se entristecendo e, às vezes, quando era possível, abandonar a fazenda e vir para a cidade, em busca de emprego nas indústrias que começavam a aparecer no Brasil. Então, nós temos aqui na página 84 a transformação das cidades. A gente tem visto muito isso também na geografia, não é? As cidades se modernizam. Aquelas ruas estreitas, né, passam a ser grandes avenidas mais largas. Para isso, eles demolem as casas, os prédios, aparecem novos prédios mais modernos, prédios para atender os serviços públicos. As ruas ficam parecidas com as ruas da Europa e as pessoas pobres que viviam nos cortiços, né, no centro da cidade, acabam indo morar na periferia, em bairros mais distantes, para poderem sobreviver. E na página seguinte, a página 85, outra charge de um fato interessante que acontece em 1904, na cidade do Rio de Janeiro. O que vocês vão observar, vejam com atenção, essa charge, ela é muito interessante, ela está falando da revolta da vacina. Foi um movimento social que aconteceu na cidade do Rio de Janeiro. Naquela época, no início do século passado, do século XX,
houve uma doença chamada varíola, muito perigosa, que causava a morte das pessoas. Ela fazia bolhas nas peles das pessoas, essas bolhas, quando estouravam, deixavam cicatrizes. E o governo do Rio de Janeiro, para conter essa epidemia, vai lançar uma campanha de vacinação obrigatória. Mas o que é feito? Os agentes da saúde que iam nas casas das pessoas pobres para vaciná-las, eles tinham a orientação de demolir, mandar demolir aquela casa se ela estivesse apresentando péssimas condições de higiene. E o povo então acaba se revoltando, né? Como é que esse agente vem aqui me vacinar e manda demolir a casa onde eu moro? E aí então o povo se revolta e acaba agredindo os agentes de saúde com paus, com pedras. E o governo, depois de alguns dias e algumas semanas, então, deixa de tornar, de exigir que a vacinação contra a varíola fosse obrigatória. Olha, gente, que coisa interessante, né? Hoje nós estamos aqui esperando pela vacina que venha nos auxiliar no combate, né, na contenção da pandemia causada pelo coronavírus, que está assim espalhada pelo mundo. Então, vocês vão ler todos os textos e fazer os exercícios conforme eu estou enviando pelo roteiro para esta semana. Um beijo!